E aí, pessoal? Tudo certo com vocês? Vou me apresentar brevemente para quem ainda não me conhece. Me chamo Júlio Chagas Pitam, atualmente usando o nome artístico de Júlio Pitam. Também sou conhecido como Tenor Júlio Pitam, porque desde 2013 estou entrando cada vez mais no mundo da ópera e do canto lírico. Algumas pessoas ainda me conhecem como Júlio Metaleiro do programa Ídolos, ou simplesmente o Júlio do Ídolos, porque eu participei 3 vezes das fases classificatórias desse programa. E nas 2 primeiras edições, que aconteceram no SBT e foram ao ar, obviamente, TV aberta, eu apareci fazendo algumas coisas bem engraçadas. Eu mesmo dou muita risada quando assisto. Vale a pena conferir e dar boas risadas também. Segue o link na minha descrição aqui desse vídeo da primeira participação no programa Ídolos do SBT. Algumas pessoas que me conheciam da época antes do programa Ídolos ainda me chamam de Jesus, porque me achavam parecido por causa da barba e do cabelo comprido. Também já me chamaram de Raul Seixas, Renato Russo e uma série de outras pessoas conhecidas. Por eu ter um rosto muito comum, em cada lugar do Brasil ou algum outro país que eu vou, me dizem que eu pareço com alguém que eles conhecem, seja uma pessoa anônima ou famosa. Então, descubra você também. Alguém que me ache parecido e escreva nos comentários desse vídeo. E finalmente, para terminar essa apresentação inicial, pessoas da família e amigos que praticamente me viram nascer me chamam de Julinho. Fiquem bem à vontade para me chamar do jeito que quiserem, que sendo com respeito, tá valendo. Bom, por que que eu estou fazendo esse vídeo? Eu vou citar para vocês os principais motivos. Primeiro motivo. Para começar a colocar em prática o que eu aprendi no workshop do pessoal do novoartista.com, que eu recomendo muito para todo artista novo, independente, que é fantástico. O que os caras falam assim são dicas preciosas. O segundo motivo para iniciar uma série de vídeos que eu pretendo publicar semanalmente aqui no meu canal do YouTube e também no Facebook. Terceiro motivo. Para ter um registro de quando eu comecei essa série. Então, eu estou dando o marco inicial, né? O pontapé inicial da minha publicação dos vídeos semanais. Quarto motivo, para não começar simplesmente publicando vídeos toda semana sem antes ter uma conversa, mesmo que seja um monólogo meu aqui, falando sozinho com a câmera, com quem já acompanha o canal e quem vai passar a acompanhar a partir de agora. Quinto motivo, para saber a opinião de vocês sobre tudo o que queiram escrever nos comentários. E por favor, comentem esse vídeo e todos os outros vídeos que vocês assistirem do meu canal. Isso é muito importante para mim e para o crescimento do meu trabalho. Comentem o que vocês gostaram, o que vocês não gostaram, por que vocês gostaram, por que vocês não gostaram, o que acham dos vídeos que eu já publiquei aqui. Por isso, segue o link também na descrição do canal, da minha playlist Tenor Júlio Pitam. Que músicas gostariam que eu publicasse aqui cantando? Se gostariam de mais vídeos de conversa, como esse aqui, que é um monólogo, mas que seja sobre assuntos que vocês queiram que eu aborde, que explique algo sobre o mundo da música, enfim, da ópera, canto lírico, né? Coisas que eu mesmo vou ter que buscar e pesquisar para poder responder, né? Tudo que tiver ao meu alcance. Que músicas gostariam que eu publicasse aqui cantando, né? Ações que mesmo que não envolvam diretamente a música, possam ser realizadas por mim para divulgar meu trabalho de forma criativa e fora da caixa, né? Aquelas ações inusitadas que a gente está na rua e olha as pessoas fazendo e se pergunta, ah, o que que esse pessoal está fazendo? Vou lá ver. Então, me deem dicas e sugestões sobre isso. Quem for parceiro de junto, vamos lá, vamos fazer e vamos movimentar esse canal. Enfim, eu quero ficar cada vez mais perto do público que já me acompanha e expandir esse público para que a minha arte possa chegar a cada vez mais pessoas. Eu imagino que essa seja a intenção de todo artista, né? E para mim a arte é como um alimento da alma. E assim como a gente precisa comer regularmente para alimentar o nosso corpo, precisamos também do contato com a arte regularmente, para nutrir o nosso espírito de entusiasmo, alegria e tudo aquilo que a arte, no meu caso a arte da música, pode nos proporcionar. Também por isso
que eu estou começando a publicar pelo menos um vídeo por semana, para me ajudar a cumprir com esse objetivo. Possivelmente eu vou publicar alguma coisa de apresentações e bastidores de grupos musicais que eu participei e making off de vídeos também. Como tenho vídeos guardados desde 2014 e até de antes disso, eu pretendo publicar na ordem mais cronológica possível. Não esperem a melhor qualidade do mundo de filmagem, porque tem coisas gravadas desde um celular bem simplesinho até câmeras boas. Então foquem no conteúdo, beleza? Se gostaram desse vídeo, curtam, compartilhem com os amigos, enfim, com a família. E caso ainda não estejam inscritos, se inscrevam no meu canal e cliquem no sininho para receber todas as minhas atualizações. Se você está assistindo no Facebook, curte minha fanpage e compartilhe o vídeo. Um forte abraço para quem assistiu até aqui e até mais!